Olá, amigos. Estamos começando o nosso programa dentro dessa série de reportagens gravadas aqui na Itália. Nós estamos mais precisamente em Verona, vibrante centro comercial, segunda cidade mais importante da região do Vêneto, perdendo apenas para Veneza. Verona é uma das cidades mais prósperas do norte da Itália. E aqui, no seu centro histórico, nós podemos encontrar monumentos importantíssimos e que fazem parte da história da humanidade. Ao fundo, nós podemos nos encantar com a Arena de Verona. Localizada na Piazza Bra, o Anfiteatro Romano de Verona é o terceiro maior do mundo, depois do Coliseu de Roma e do Anfiteatro de Santa Maria Capua Vetere, perto de Nápoles. O interior, que parece intacto, conseguia abrigar quase toda a população da Verona romana. Visitantes vinham de todo o Vêneto para assistir a combates de gladiadores e simulações de batalhas. A Arena é palco, ainda hoje, de importantes eventos e o anfiteatro tem a capacidade para 30 mil espectadores. You stuck on me in my laughing eyes. I can't pretend though I try to. E Verona é arte, é história, é a cidade do amor. I like you. É cidade de um dos cenários da história de Romeu e Julieta, escrita por William Shakespeare em 1595, conta sobre um amor impossível, dois jovens, famílias rivais, Montecchio e os Capelletti. O romance de final trágico atravessou séculos e ganhou diversas versões no cinema e no teatro. Muitos afirmam que a Julieta não é um mero personagem, que a tragédia de amor realmente aconteceu em Verona, no século XIV. Tanto que a casa de sua família é um dos pontos mais visitados da cidade, assim como a casa de Romeu. E por isso Verona é conhecida como a capital do amor. Logo na entrada da casa, construída no século XIII, na Via Capello, milhões de apaixonados colam seus nomes em versos de amor nas paredes. Ou ainda, fazem promessas seladas por cadeados. E dá uma olhadinha, são muitos deles. E depois, os apaixonados jogam a chave no rio, perto daqui. E era daqui, deste balcão, que Julieta trocava juras de amor com seu querido Romeu. I like you. I think I felt my heart skip a beat. E diz a lenda que quem procura um grande amor tem que tocar no busto direito da Julieta. Vocês se lembram do filme Cartas para Julieta? Eu sou a sinistra. Querida Julieta, o homem que eu amo não é meu marido. Romeu, Romeu, onde está o meu Romeu? Onde está? Querida Julieta, te escrevo com um peso no peito. Julieta Verona. A cena das cartas que eram colocadas no muro, essa cena só fez parte realmente do roteiro do filme. Mas as Julietas que escrevem as cartas, que aconselham e que realmente dão vida a toda essa história que acontece aqui em Verona, elas são reais. E eu vou mostrá-las para vocês agora. Aqui é o Clube das Julietas.
E com muito prazer eu quero apresentar para vocês. Olha que gracinha essas meninas. Eu vou conversar com a Júlia. A Júlia fala em espanhol, daí nós vamos poder conversar um pouquinho e falar a respeito desse clube tão importante. Júlia, explique-nos, apresente-nos as outras Julieta e como acontecem as respostas das cartas. Olá, eu sou Júlia e estou aqui com Helena, Giovanna, Manuela e Maria. E como acontecem as cartas? Onde estão as cartas? As cartas chegam por correio ou as chicas las deixam aqui quando chegam a ver a casa ou chegam por e-mail e vamos a contestar a todas. A maioria são chicas, mulheres, enamoradas que perguntam por consejos, sugerências e vamos a tentar ajudar a todas. E o mais interessante, eu quero mostrar para vocês, elas têm um painel aqui, de verdade, e muitas das meninas vêm até aqui e deixam as suas cartinhas, deixam seus bilhetinhos, as suas dúvidas sentimentais. E elas, com muito amor, com muita dedicação, é um trabalho voluntário que elas fazem, e elas procuram olhar bem o conteúdo da carta, dar uma palavra de conforto, dar um aconselhamento sentimental. E vocês recebem cartas de todos os lugares do mundo. Sí, de todas partes, em todos os idiomas. Do Brasil, inclusive? Sí, muitos do Brasil. Então, se você também quiser um aconselhamento, gente, palavras de Julieta, mande uma cartinha para cá, que com certeza uma dessas cinco Julietas estará dando muito amor, mas assim, pondo uma carga muito positiva e torcendo para que você encontre o seu Romeu, para que você encontre o seu verdadeiro amor. E aqui em Verona, tudo é possível, tudo é magia. Nós estamos na cidade do amor. Uma grande surpresa, vocês não imaginam, do mundo inteiro, equipes de TV vêm fazer também a apresentação da famosa Casa da Julieta. E olha só, uma equipe japonesa que nós encontramos também fazendo uma matéria incrível para que a gente possa mostrar que Verona realmente é um lugar muito especial. Thank you very much, thank you. Liliko, nice to meet you. Ah, essa daqui é a minha colega, Liliko. Me chamo Liliko. Gracias, good job. Gracias. Bye bye. Thank you.